Vamos lá, vai aparecer agora. Agora sim! Boa noite, né, Mato Grosso. Tudo bom, meu querido? Tudo, e você? Eu estou ótimo, muito feliz em falar com você. Uma figura que eu admiro há décadas, pela sua coragem, pela forma como você quebrou paradigmas na música brasileira, pela forma como você se colocou, pela forma como você se coloca perante a vida. E é por isso que eu convidei você para conversar com a galera do Só Notícia Boa. Boa noite. Você está falando de Natal, é isso? Tô de Natal, tô em Natal, é. Vai fazer um show aonde aí hoje? Vou fazer amanhã. Amanhã? É. Cheguei essa madrugada, que cheguei 3 horas da manhã aqui. Nossa Senhora, deve estar cansado, não? Saí de Campo Grande, tive que ir até Campinas para pegar outro voo para cá. Cheguei aqui 3 horas da manhã. É assim. Meu Deus! A vida de vocês é maluca, né, meu velho? É desse jeito, né? Mas não tem como. É isso e é isso mesmo, né? É verdade. Ney, eu te chamei porque é o seguinte. Já faz um tempo que eu sigo você nas redes sociais e eu vejo os posts que você faz ao lado de animais, que você faz ao lado da natureza, que você faz na água. Cara, essa sua relação com a vida não é só a vida do Ney. Você está integrado com a natureza? Como é que é isso? Eu sempre fui, desde criança. Desde criança, eu necessito desse contato. Quando eu era menino, que eu chegava, menino assim, adolescente, que eu chegava da escola e eu morava numa vila militar e era assim, atrás da nossa casa era um cerradão. E eu chegava em casa, almoçava e me embrenhava dentro desse mato, fiquei uns 2 anos indo diariamente, assim. Então, eu entendi os ciclos da natureza, entendi a hora que os passarinhos procriavam, entendi quando tinha fruta, eu entendi tudo. E a escola não ensina isso, né? Mas isso aqui em Brasília? Não, em Mato Grosso, em Campo Grande. Ah, em Campo Grande. Você também morou uma época aqui, né? Morei aí, mas eu estou falando de uma época que eu morava ainda com a minha família, que meu pai era militar e morava lá. Eu era bem menino Entendi. ainda. Ney, uma outra coisa que me chama muito a atenção em você é que, assim, vários artistas que a gente conhece chegam até a se desfigurar de tanta plástica, de tanta necessidade de parecer jovem, de esconder rugas, de implantar cabelo. E eu percebo que você se aceita do jeito que você é, e você continua bonito do jeito que você é. Como é que você faz Olha, isso? vou te confessar o seguinte: quando meu cabelo começou a cair, eu não fiquei feliz, né? Eu Aí eu também não. comecei a tomar um remédio, tá? Só que esse remédio tinha um efeito colateral que eu odiei. Então eu tive que fazer uma opção, né? Ou ficar com o cabelo e na condição que o remédio me botava, ou deixar o cabelo cair e viver normal. Então eu optei por não me preocupar com isso, né? Entendi. Não me E essa preocupar com história? isso. Você nunca fez uma plástica? Você nunca teve vontade? De fazer uma plástica na cara, não. Sim, não. Que legal, Eu velho. já mexi na minha aqui, porque estava muito. Mas isso já tem tempo, porque estava muito caído, eu estava ficando com um olhar muito pesado. Foi a única coisa que eu fiz. Há muito tempo já. E não quero fazer mais. Entendi. Porque eu vejo a Rita Lee também. A Rita Lee, ela parou de pintar cabelo, ela parou tudo. Ela é como ela é, cara. Eu acho Não, tão e tá bacana linda de isso. cabelo branco, tá linda. É. Não tá linda, cara? Tá. E Tá, assim, tá linda. avozando, né? Ela tá com os netos, tá mexendo com as plantas, voltou à natureza. Isso eu acho que dá um prazer que as pessoas não conhecem, Ney. Você não acha? Pois é, porque as pessoas se distanciaram muito desse contato com a natureza, né? Porque, a vida também caminhou para essa coisa, né? A Rita voltou lá para o sítio dela, né? Ela voltou, retomou o contato, né? Mas eu acho que as pessoas não. Olha, eu sei que tem gente que. Criança que nunca viu uma galinha viva, isso é uma loucura, né? É verdade. Nunca ter visto uma galinha viva, não saber, achar que. Tem gente que acha que a vaca só dá leite, que ela.
não tem que dar cria para dar leite, né? Eles acham que é só tirar leite do peito dela. Então, tá estranho. É, não tem nada a ver, né? Eu acho isso tão, tão perigoso, a gente ficar distante da natureza, sabe? Porque, Ah, assim, eu necessito disso. a gente respira a natureza, a gente bebe a natureza, a gente come a natureza. Nós Como é que a gente vai... fazemos parte dela. Nós e Pois ela é. somos uma coisa só, sabe? Tá tudo vivo. Eu, quando vou lá para o meu sítio, que eu fico lá às vezes sozinho, e que a noite vai chegando e ouço aquele barulho, porque não é um, não tem silêncio. São assim, insetos que vão modificando a cada hora, e eu tenho a nítida compreensão de que eu estou dentro de uma coisa viva, que é a floresta, sabe? Ela é uma coisa viva, ela não é uma coisa inerte para ser derrubada e ser queimada. Sabe? Ela é viva, tem tudo ali, está vivo, né? E eu tenho essa consciência e eu me coloco lá dentro sabendo disso e acreditando nisso e acreditando porque eu acho que é verdade, é real mesmo, né? Não é querer acreditar, né? Agora me diga uma coisa, esse corpão que você tem é DNA? Ou você trata, Olha, você cuida, você come? Como é não, que é? eu faço ginástica todo dia, tenho genética, sim. Que eu não posso negar, né? Tem uma questão genética. Eu faço ginástica todo dia. Gosto de pegar pesos, de pegar de, né? Agora eu faço alongamento, faço peso, misturo umas coisas de outras tendências, sabe? Assim, vou misturando, não fico fazendo só musculação, não. Mas eu tenho, acho que a grande coisa que eu faço a meu favor é comer pouco. Eu gosto de comer muito pouco. Eu não preciso de um prato cheio de comida. Eu não como açúcar, não gosto de açúcar. Não gosto de sal em excesso. Então, prefiro uma comida quase sem sal. E açúcar, quando eu quero, eu como, mas eu como uma colher de doce, sabe? E eu estou satisfeito. Eu vejo pessoas que comem um pires dessa altura de doce, né? Eu não entendo como é que come isso, né? Então, é uma coisa assim, é uma regra. Eu sou regrado, mas eu sou regrado comigo mesmo, não é pensando em nada disso, sabe? É procurando assim ter o mínimo de interferência na minha saúde, sabe? Entendi, entendi. E você, quando você trabalha, quando você vai fazer show, porque até onde eu sei, vocês emagrecem demais, porque vocês. Ainda mais você que dança o tempo todo, que pula no palco. Você tem alguma alimentação especial? Não, não tenho não. Não tenho não. E eu, quando estou trabalhando, eu não faço ginástica, porque aí é muita coisa também, né? Aí então eu não faço. Eu só faço quando eu estou em casa. Mas aí o Entendi. trabalho já é uma aeróbica, né? Sem O dúvida. trabalho Sempre já foi. é. É, sempre foi. Sempre foi. Eu me lembro. Aliás. Repetidamente eu ouço suas músicas assim, eu tenho todos os seus discos. Desde o começo da sua carreira, no Secos e Molhados. E assim, uma das coisas que assim me espantavam era a sua forma de se colocar no palco, o quanto você pulava, o quanto você dançava, o quanto você mexia com a plateia, você faz isso até hoje, né? Você provoca as pessoas. E o tempo passou e o Ney continua o mesmo. É isso que eu acho legal. E é isso que eu queria saber de você. De onde você tira essa energia, cara? Ah, não sei, deve ser da minha cabeça, porque eu que invento, né? Eu que invento, por exemplo, esse, eu quando estava fazendo o roteiro, eu imaginei que seria um espetáculo onde eu não precisaria dançar tanto. E eu estou dançando mais do que no outro, mas é que eu não tenho controle, sabe? Eu quando chego lá, eu tenho vontade de dançar, sabe? E esse tem uma característica, não tem nada marcado. Eu faço o que eu quero, sabe? Então eu tenho assim, em função da luz, eu tenho que estar em alguns lugares, mas não tem nada marcado. Eu faço o que me dá na cabeça. Aí tem dias que eu faço uma coisa que eu gosto, quero refazer no dia seguinte, não lembro como é que eu cheguei naquele lugar. E você está vindo com esse show para Brasília, Ney? Hein? Você está vindo com esse show para Brasília? Já fiz Brasília recentemente. Fiz Brasília Ah, semana passada, né? eu perdi. É. Quando você volta, cara? Ah, agora não sei.
Eu já fiz Brasília com esse show já 4 vezes. 4 vezes. Cara, que legal, que legal. E assim, sabe, eu queria te perguntar uma coisa. Você acha que esse astral que você tem a ver com o que você consome de notícia? Ou Olha, não? deixa eu te contar. Uma vez eu estava sozinho lá no meu sítio, sozinho não, com um grupo grande de amigos, né? E que na hora que eles iam sair da minha casa, eles tinham ligado a televisão e aí foram embora, mas estava assim, aquele de feriado, tá, né? E aí eu fiquei sozinho. E quando eu me deparei sozinho naquela casa com o um noticiário, que era só loucura e calamidade e loucura no mundo, eu disse o quê? Tirei, botei lá num canal de música, fiquei ouvindo música. Daqui a pouquinho, os meus amigos que não conseguiram sequer entrar na estrada por causa do trânsito, voltaram. E quando eles entraram dentro de casa, assim, nossa, parece que nós saímos de uma casa e voltamos, encontramos outra. Eu disse, mas foi isso. Vocês saíram, me largaram na batida da má notícia, né? E estão voltando e me encontrando ouvindo música. Sabe? Sem luz acesa, acendo uma velinha, cor de rosa, que eu O gosto astral da muda, né? energia. O Muda, astral muda. muda. Muda, muda. Muda sim. Não leio o jornal. As pessoas ligam para minha casa querendo me vender, né? Aí eu digo, não, eu não leio nem jornal, nem. Disse, mas como é que você se informa? Eu digo assim, olha, se for uma notícia muito boa, vai chegar em mim. Se for uma notícia muito ruim, também vai chegar em mim, né? Então, assim, não, eu não estou te dizendo que eu seja radical, que eu não ligue uma televisão, mas não sou assim de todo dia estar vendo televisão, nem toda hora. E quando eu ligo, é de noite, assim, para ver exatamente para ver o pior, né? Que é o noticiário, né? Tu sabe, né? Tem muita gente que escreve pra gente do Só Notícia Boa, dizendo que parou, depois que descobre o Só Notícia Boa e vê que tem coisa legal pra caramba acontecendo nesse mundo. As pessoas dizem que estão parando de ligar o noticiário, tomar café da manhã com o noticiário, porque elas já saem de casas bravas, já saem Pois com é. medo. Mas como Como é é que que alguém você se pode sente? ver uma televisão de manhã cedo para ver um noticiário de manhã cedo, já sai envenenado de casa, né? Envenenado é a palavra. É verdade. Você sabe que a gente fez não é científico isso. A gente fez um levantamento e os telejornais, mais de 90% das notícias dos telejornais são ruins. É Sim. tragédia, é Mas a crime. gente observa isso, né? Você A percebe gente em isso? casa, eu observo. A sensação que eu tenho é que as notícias ruins são privilegiadas. Despejam a notícia ruim em cima da gente o tempo todo. E eu não quero ficar sendo receptor de notícia ruim, sabe? Então eu prefiro ficar quieto na minha casa, sabe? E pronto, vou para o mato, que no mato é bom porque nem televisão, nem celular pega, sabe? E aí me perguntam como é que eu consigo viver sem o celular. Eu disse, dou graças a Deus com esse celular. Eu tenho enjoado do celular. Eu tenho andado com ele muito desligado também. E essa coisa de você ser perseguido o tempo todo, as pessoas também são esquisitas. Elas te mandam uma coisa para você. Se você não responde, te enchem de interrogação. Ah, é irritante. É irritante isso. É Então eu verdade. desliguei o celular. Deve estar achando que A eu gente sou maluco, né? perdeu um pouquinho da privacidade, né? E as pessoas devem estar aí pensando que eu sou um louco. Nada, cara. Assim, sabe o que eu acho, Ney? Você é um cara que não tem mais nada para provar para ninguém. Você é um cara que chegou, fez, aconteceu com a sua arte, com a sua música, dirigindo shows. Eu assisti o último show do Cazuza. Que foi você que dirigiu, não foi? Foi. O Tempo Não Eu já Para. dirigi vários shows, né? Pois é, mas assim, um dos que me marcaram, porque assim, eu morava em São Paulo naquela época ainda, eu sou de São Paulo, eu estou aqui em Brasília há 15 anos, eu vim aqui para passar um mês e acabei ficando 15 anos, faz 15 anos que eu estou aqui. E eu me lembro muito bem que eu assisti aquele show e teve um trabalho de Você luz viu lá que. no Aeroanta?
Eu acho que não era Aeroanda. Não é, era porque Aeroanda. a estreia foi lá, no Aeroanda. Deputou para outros lugares, mas a estreia foi no Aeroanda. Quando Eu me tinha. lembro que eu assisti no Ibirapuera, uma casa de shows no Ibirapuera. Aí já era depois, é. É, né? É. Pois é, e tinha um lance de luz que você fez ali, um contraluz que você fez na roupa dele, ele estava com uma roupa branca, e você colocou um contraluz que a gente enxergava ele literalmente. Pra gente Assim. ver o corpo dele. Pois Pra gente é. ver o corpo dele, é. Pois Ele é. tava com E assim. roupa de linho, branca, e ficava meio transparente, é. Exatamente. E assim, você choca com o seu trabalho, mas de uma forma que marca as pessoas de um jeito, que é por isso que eu volto ao que eu te disse. Você não tem que provar mais nada para ninguém. Sabe? Se você lê jornal, É, se mas você nesse mundo de hoje é estranho, né? Nesse mundo de hoje as pessoas cobram muita coisa, né? Por O isso quê, que por eu exemplo? não sou de mídias sociais, não sou, a única coisa que eu tenho é o Instagram. É a única. Porque Entendi. eu não quero discutir com ninguém, não quero bater boca com ninguém, sabe? Está Quando falo acontecendo tanto alguma coisa, isso, né, Fer? quando falo alguma coisa que eu não gosto no meu Instagram, eu ali vou ali e tiro, sabe? Simples, não vou discutir, não vou perguntar por que falou, vou ali e tiro, sabe? Tá certo. Porque A gente não tem que ficar se estressando, né? ninguém é, todo mundo gosta, né? Não existe isso, né? Nem Jesus, né? Não, ninguém. Ninguém. É. Pois é. Cara, que maluco, velho. E assim, eu estou pensando, eu estou com 56 anos. Você está com? 78. 70. Caraca, velho, você tá com quase 80 anos Quase 80 anos. e desse jeito, cara. Que Tô com maravilha! quase Se eu conseguir chegar aos 60 assim, eu estou feliz, cara. 80 anos. Minha mãe tem 97, tá lá em íntegra, a cabeça dela é 97. íntegra. É. E tudo direitinho, a cabecinha, o corpinho Sim, andando, tudo. não, claro, tem ali um perrenguezinho aqui, uma dor ali, mas inteirinha. O pensamento dela é rápido ainda, sabe? É isso E que te você. digo, tem um lado genético na questão, né? Claro, claro. Porque eu conheci o avô dela com 105 anos. O avô Meu da minha Deus. mãe, com 105 Tomara que anos. você chegue lá, né, bicho? Não, com 105 também não quero, não, mas pode ser que eu chegue aos 100, né? Se não, pelo meio do caminho, não tiver um susto. Mas eu também não tenho problema, não, tá? De morrer, não. Acho que É, isso não vou. aí faz parte. É. Isso aí tem que ser Ah. encarado com naturalidade, com tranquilidade, porque isso aí é a única certeza que a gente tem nessa vida, né? A gente está aqui Pois de é. passagem. É verdade, sim. Mas eu queria falar de astral. Ney, você acha que a coisa de você estar de feliz com a vida, de você estar de bem com a natureza, de você pensar coisas legais, isso também ajuda a rejuvenescer? Também ajuda a ficar melhor? Eu estou em paz com a minha consciência, que eu acho que é uma coisa mais forte. Eu estou em paz com a minha consciência, sabe? Eu deito na cama sabendo que eu não tenho, não estou devendo nada, não tenho rabo para ninguém pegar e ninguém puxar, sabe? Não tenho, felizmente. Mas isso aí foi assim, a minha vida inteira. Por isso foi a minha exposição logo de cara, foi por isso, sabe? Porque eu sabia. Eu disse assim, bom, se eu não falar, vão falar e vão atrás de mim. Então, desde o começo, eu fui muito explícito, sabe? Para não E ninguém numa depois. época, que ninguém fazia isso, né, amigo? Não Que não podia poder, fazer. não podia fazer, né? Que não Você foi podia. perseguido? Olha, porque pela ditadura, eu recebia É. muitos recados, eu recebia muitos recados, muitos recados. Que eu estava me excedendo, que eu não me excedesse tanto, sabe? Mas vinha gente, ficava de carro, um carro parado na frente da minha da casa que eu morava, sabe? Tinha gente Nossa. que ia no teatro que dizia que tinha ordem de me levar para casa de carro porque eu ia sofrer um acidente, um atentado. Um monte de loucura. Mas a gente vai tocando o barco, não é isso? E você não fazia nada, né, cara? Você cantava e dançava. Qual é o problema de cantar e dançar? Sim, mas é, mas
Eu dava um exemplo de liberdade que eles não podiam admitir na época, né? Um exemplo de liberdade, de liberdade mesmo. Você sabe que você tocou num ponto assim, crucial. Por quê? Quando eu digo que as pessoas, quando eu falo da mídia, que a mídia tem mais de 90% das notícias são ruins, isso na minha cabeça não é científico, tem uma lógica. É porque é mais fácil você dominar um povo com medo, porque o medo, ele paralisa. O Ele medo fica paralisado. paralisa, claro, o medo paralisa, é. Agora, a liberdade e a alegria, elas te colocam para cima, você que fica criativo, você pensa coisas novas, você contagia o mundo positivamente. E isso é perigoso para eles. É, mas eu acho que todos, olha, sabe o que eu acho? Que a arte devia estar incluída em todas as profissões. Todas as profissões tinham que ter um departamentozinho voltado para a arte, porque é exatamente isso, é uma parte de criativa, né? Que você cria, e você não fica restrito a apenas o que passa, o que as informações e o que os governos querem, né? E é o que já Porque existe, né? pois é, porque a arte em si já é, ela já quer a liberdade, não é isso? Ela É. precisa da liberdade, é. Porque você mostra uma outra coisa que as pessoas não enxergaram, não é? Que as pessoas não viram. E você vê diferente. E no momento em que elas percebem o que você está mostrando para elas, e elas gostam, elas falam: poxa, eu também posso. Bom, isso foi assim a minha intenção sempre, desde o princípio, né? Eu sempre disse isso, não se satisfaçam comigo, né? Vocês sejam vocês mesmos, né? Não se satisfaçam com a minha manifestação, né? Alguns entenderam, outros não. Agora, você sabe um momento que eu fiquei chocado com a sua ousadia? Nem precisa me explicar o motivo, se você não quiser. Foi quando você, no auge da sua carreira, deixou os Secos e Molhados e falou: não, eu vou fazer a minha carreira solo. Naquele instante, cara, eu pensei assim: eu era jovem ainda, eu era. Aquilo foi nos anos 70, né? 73, 74. Pois é, eu tinha 11 anos. Aí eu pensei assim: puxa vida, como é que ele vai fazer isso? Porque naquela época não era muito comum, né, as pessoas abandonarem um grupo para fazer uma carreira solo. Você quebrou paradigmas de novo. Cara. Olha, eu não estava feliz, né? Eu não entendia que eu devesse me submeter a alguma coisa se eu não estava feliz ali dentro daquilo, né? Então eu fui tocar minha vida, né? Fui tocar minha vida. Eu saí dos Secos e Molhados em agosto de 74, em março de 75 eu estreiei meu show solo. Foi muito rápido. Foi. Já estava tudo na sua cabeça, cara. Não, não estava tudo na minha cabeça, mas porque antes de eu sair, eu falava com eles assim: vamos cada um fazer o seu trabalho, sabe? Não saímos dos Secos e Molhados, mas cada um faz um disco seu para mostrar do que gosta, né? Então, dentro desse pensamento, eu já tinha algumas coisas que eu gostaria de fazer, de mostrar, de cantar, né? Então, quando eu saí dos Secos e Molhados, eu já tinha um bom caminhozinho andado, né? Foi mais fácil de realizar. Tá. Aquele disco seu, ele foi uma coisa revolucionária. Primeiro pela capa, porque a capa era de papelão. E Era de eu papel. lembro, não é? E eu lembro que vinha, o disco, ele vinha envolvido com uma capa preta, assim, pequenininha. Uma Uma tarja. tarja. Quer dizer, a capa era revolucionária, as músicas. Quando eu ouvi Pedra de Rio a primeira vez, começando uma música com som de água, eu fiquei paralisado. O disco não tinha silêncio, né? Ele abria com trovoadas, macacos gritando, depois entre uma faixa e outra tinha uma água que corria, tinha um vento que soprava, tinha um passarinho que cantava, né? Isso as pessoas estranharam muito o disco. Ele foi um disco que teve assim, as pessoas estranharam muito. Mas Mas eu não me fez arrependo, sucesso não. na época.
Não, tiveram duas músicas que tocaram muito, né? O América do Sul e o Barco Negro e o Kubanacan também, né? Foram Kubanacan, três... tema de novela até, né? Depois, bem depois, né? É. Mas eu lembro que foi um choque. E eu falei, eu pensei na minha cabeça assim, eu pequeno, né? 11 anos, 12 anos. Eu pensei assim, cara, porque era um trabalho absolutamente diferente do que você fazia, né? Você saiu dos Secos e Molhados para fazer uma. Além de sair. É, romper com tudo, quebrar paradigmas, você vem com uma proposta absolutamente nova. Você não tem medo? Você não. Nunca teve medo? Não, o negócio é você acreditar em você. Tem isso também, né? Você tem que ter claro dentro de você o que, que você quer da sua vida, né? O que, que você gosta na sua vida, né? Para onde vai a sua vida? É, né? Para onde vai. E a vida é minha, quem toca ela sou eu, né? Entendi. É. Nossa, Ney, olha, eu prometi para você que a gente ia ficar até 8h30. São 8h25. É, mas vamos parar por aqui já. Era isso que eu queria te falar. Eu queria que você falasse as suas palavras finais para a gente poder encerrar. Eu vou pedir desculpas para a galera que está falando aqui. Tem um monte de gente mandando beijos, falando que te adora, que você é sensacional. Enfim. É, tudo que você já sabe a seu respeito, mas as pessoas querem reafirmar. Aqui não dá nem para ver, porque se eu olhar para baixo eu não vejo você. Aí eu vejo que as pessoas escrevem coisas, mas eu não sei o quê. Então tá bom, gente. É a primeira vez que eu faço isso, né? Você sabe, né? Que é eu vou deixar essa live aqui gravada, ela vai ficar aqui no nosso Stories. Depois eu vou colocar essa live no canal do Só Notícia Boa no YouTube. Para que fique eternizada essa live, esse momento incrível da minha vida foi falar com esse cara que eu sigo assim desde pequenininho e eu admiro desde pequeno. Ney, eu queria que você concluísse me dizendo que você pensa daqui para frente a respeito. Porque você conheceu hoje o Só Notícia Boa, né? Primeiro é foi, isso. Foi. É. E eu gostaria que você me falasse um pouco que você acha que você acha que a gente pode melhorar a sua vida e a vida das pessoas com a informação positiva. Não, eu acho isso. Quer dizer, tem um vamos chamar de um veículo, né? Uma passagem, um caminho dentro disso tudo que tenha que dê esse destaque a coisas boas. Porque não é possível que não tenha coisas boas acontecendo. Tem. É que o privilégio é para a má notícia, né? Então, isso é que eu acho chato, triste, sabe? A gente tem mais de 15 mil notícias boas publicadas, você sabia? É, pois é. Falta notícia boa? Não, eles não querem dar, velho. É, pois Mas é. a gente está aqui para fazer esse papel. Porque, assim, eu não estou aqui para criticar a imprensa, eu estou aqui para ser uma opção. Mas é uma opção, é. Mais uma coisa, né? Mais uma informação, né? As pessoas, quando estiverem cansadas de coisas ruins, vem para cá. Vem para o Só Notícia Boa, que elas vão ver coisas legais. E, assim, é um prazer imenso ter você como nosso seguidor do Só Notícia Boa. Viu, Ney? Tá certo. Muito obrigado por ter me atendido obrigado direto aí de Natal. Um grande beijo para você. Ótimo show amanhã. Tchau, obrigado. E quando vier a Brasília, eu vou te conhecer pessoalmente. Tá certo. Tá bom? Um grande beijo para você. Muito obrigado. Tchau, obrigado a você. Tchau, obrigado. Aí, galera, Ney Matogrosso falando com a gente do Só Notícia Boa, direto de Natal. Ele vai fazer um show amanhã. E aí, hoje o Ney seguiu o Só Notícia Boa. A Lorena, minha filha, me avisou. Papai, o Ney Matogrosso seguiu o Só Notícia Boa, porque ela conhece o Ney desde, né? Eu ouço muito as músicas dele até hoje. E aí eu fiz contato, falei com ele e ele atendeu a gente. Essa simplicidade de pessoa que você está vendo aqui, né? Esse cara que é um ícone, né? Um ícone da música brasileira. É um cara que mudou a história da música brasileira, né? Mudou a história como a gente olhava o artista, porque aí o artista tinha que aparecer todo engomadinho, todo arrumadinho. De repente, ele chega lá nos anos 70, no auge da ditadura militar, praticamente sem roupa, né? Que ele usava uma espécie de uma tanga, assim, com uns adereços, tal, parecia até quase que uma saia, mas a parte de cima do corpo dele era completamente sem camisa. Então, ele chocou desde o início da carreira dele. E a gente, eu que já era nascido naquela época, eu comecei a olhar aquilo e falei, cara, quem que é esse cara?
E a partir daí, hoje, tive a oportunidade de falar com ele. Então, assim, eu estou muito feliz, muito feliz, muito feliz. Vocês viram que ele é adepto das coisas boas. Ele falou sobre a questão de envelhecer bem, né? A questão de você se aceitar como você é, sem plásticas, sem implantes, né? Assim, cada um faz o que quiser, a gente não está aqui para julgar ninguém, mas as pessoas também podem ser do jeito que elas são, né? Eu com a minha carequinha aqui, ó, né? Ele lá com a dele. Muito bacana isso, né? A gente tem que ter verdade, a nossa verdade. E ele falou uma coisa muito bacana, que é a gente tem que fazer opções na vida. Se você não está feliz com o que você faz, você tem que tomar uma atitude. Porque se você não toma atitude, a vida toma atitude por você, né? E ele tomou quando ele saiu dos Secos e Molhados, que ele não estava feliz. Ele tomou quando ele fez o disco que veio logo na sequência. É assim, uma figura. E a vida toda dele, ele vem sendo o que ele é. E as pessoas gostando dele da forma que ele é. Né? Isso é sensacional e eu acho que é um legado que ele deixa para a gente, porque a gente não precisa achar que as pessoas só vão gostar da gente se a gente for do jeito que elas quiserem. Não. A gente não tem que se enquadrar numa moldura para alguém gostar da gente. As pessoas têm que gostar da gente do jeito que a gente é. Se elas não gostarem, paciência, não quer dizer que você vai maltratar, que você vai xingar, etc e tal, né? Mas se elas não gostarem, paciência. Vai ter quem goste, não é? Eu acho que é um pouco esse o recado que o Ney deixa aqui pra gente hoje. Eu quero agradecer a você que participou e depois você vai continuar falando aqui. Você vai continuar assistindo, na verdade, essa live que eu vou deixar ela aqui no nosso Instagram e na sequência eu vou passar essa live pro YouTube e a gente vai poder eternizar, assistir a hora que quiser.